A tradução da palavra dinossauro significa lagarto terrivelmente grande. No entanto, a ciência mostrou que nem todos esses répteis eram enormes. O que é indiscutível, é que eles eram animais realmente incríveis, que são estudados ainda hoje para que possamos descobrir mais sobre seu comportamento e estilo de vida. Hoje vamos nos concentrar nos dinossauros carnívoros. Os répteis mais temidos da história, devido à fama que os filmes lhes deram. Contudo, veremos como nem todos eram igualmente assustadores, e nem se alimentavam da mesma maneira. Veja agora. As características dos dinossauros mais carnívoros da pré-história. Giganotossauro. O nome dele significa Grande Réptil do Sul. O Giganotossauro era uma espécie de dinossauro que viveu no final do período Cretáceo, 145 milhões a 65 milhões de anos atrás. Habitou principalmente a região da América do Sul, mais especificamente na Patagônia, região da Argentina. O Giganotossauro podia atingir 13 metros de comprimento e pesar mais de 8 toneladas. Tinha as mandíbulas muito grandes, e sua cabeça era uma das maiores, mais de 1,5 metro de comprimento. Seus dentes chegavam a medir 15 centímetros, e eram curvos e bem afiados. Acredita-se que caçavam em bandos em ataques coordenados. Por serem muito grandes, um grupo de 4 ou 5 dinossauros poderia matar até mesmo uma presa muito maior que o seu tamanho.